E aí, galera, beleza, estilocoso? Então, vou falar pra vocês, esse aí é o drone, né? É o Phantom 2 Vision Plus. É o Vision, sinalzinho demais. Depois eu vou botar o nome do Phantom aí na descrição pra vocês e o site é onde compra, né? Onde eu comprei. É dji.com, bem fácil. Aqui está o controle, aqui está o transmissor de Wi-Fi do rádio para o celular, para o aplicativo. E aqui está o drone, certo? Ele tem uma câmera de HD de alta resolução, grava em 1080, 60 frames por segundo, 30, 25 e 720 pixels da mesma forma, 60, 30 e 25. Então é bem legal essa câmera, a qualidade é muito boa, né? Ele vem, quando você compra ele na loja, ele não vem com essa armaçãozinha do lado aqui que protege a hélice. Caso você vá com ele e bata na parede, né, isso aqui protege e evita dessa entrar em choque e parar de girar. Ou seja, se ela parar de girar, o bicho vai cair, né? Então, às vezes você dá um choque na parede, bate e volta, né? Porque vai manter girando, né? E também protege de quebrar a hélice, porque ela é bem sensível, bem flexível. Qualquer coisinha, se ela pegar em algum lugar, ela quebra fácil. Vou mostrar para vocês como é que funciona. Primeiramente, antes de você pensar em comprar um drone, você tem que ver para que você vai usar, entendeu? Não é só porque é bonitinho, é legal, tal, não. Porque é caro. Aqui, sim, para quem está aqui nos Estados Unidos, é um pouco mais em conta. No Brasil, esse equipamento está em média de 5 a 6 mil reais. Esse aqui, esse drone, né? Aí vem o controle, vem uma bateria, que ela fica aqui atrás. Deixa eu mostrar para vocês. Essa bateria dura em média 20 a 25, 25 minutos de voo. Oxi. Ah, ela é meio apertadinha para sair. Aqui a conexão, fácil de tirar. Você só aperta aqui em cima, que ele destrava ele. E puxa, mas agora acho que eu fiz até força desnecessária. É porque tem uma borrachinha ali que escorrega aí, tá. Ela vai aqui dentro. Aqui é a conexão da bateria. Você coloca, ela conecta aqui, certo? Então você tem que saber para que você vai usar, se é para business, se é para hobby, né? Opa. Aqui na bateria tem um esquema que é o seguinte: você quer saber a carga dessa, você aperta uma vez aqui, ó. Ela vai mostrar quatro luzes de LED, já te fala qual que é a carga. A vantagem é que você configura ele para usar no módulo de GPS, ligar direto com satélites, né? Você faz um ajuste de posição que chama calibragem, né? A calibragem dele, do compasso que chama, que é para ele se localizar antes de você decolar. Você liga ele, a gente vou mostrar como é que faz essa calibragem, deixar ele pronto para voar. Que se caso você perder ele de distância, perder de vista, de visão, ou seu rádio acabar a bateria e ele estiver voando, entendeu? Ele volta sozinho do ponto que ele saiu, volta, para em cima do ponto, depois desce e aterriza sozinho, sem você pôr a mão no rádio. É bem louco a parada, entendeu? É bem difícil. É facinho de pilotar, mas tem que praticar um pouco, né? Tem que dar uma praticada. Ele tem essa câmera aqui, ela tem uma parada chamada gimbal. É o gimbal. Muita atenção, galera, antes de ligar ele, primeira coisa que tem que fazer, tem que tirar essa suportezinho de plástico aqui, ó, para soltar a câmera, porque ela é controlada por alguns motores, tem uns motores que toca ela, entendeu? Então ela é uma câmera, um aparelho estabilizador, esse negócio de gimbal aqui, mantém a câmera estabilizada o tempo todo enquanto você voa. Porque enquanto você tá voando, aqui enquanto ela tá desligada, você tá vendo a câmera? Olha lá, a câmera fica na posição, dependendo. Aqui ele tá desligado, né? Você tá vendo a câmera aí, né? Então quando ele tá voando, você joga ele pra esquerda e o helicóptero vai manobrar desse jeito, mas a câmera vai ficar reta embaixo, reta em relação ao horizonte, né? Vamos fazer ele funcionar aqui pra mostrar pra vocês como é que funciona a calibragem, né? E o esquema de como pilotar ele, pra subir, descer, girar, ir pra frente, pra trás, pra frente, né? E para um lado, para o outro. É isso aí que eu vou mostrar para vocês. Bom, aqui está o rádio. É bem simples. Você, para subir, você
a peça manete aqui para cima, esse joystick aqui para cima. Para descer, ele vai descer aqui. Aqui para esquerda e para direita, ele vai girar o helicóptero assim, o quadricóptero assim. Ele vai girar no eixo onde ele tiver. Certo? Isso aí é para girar. Esses adesivos vermelhos indicam que aqui é a frente dele, entendeu? É a parte onde a câmera está voltada para frente, ou seja, se você empurrar essa manete aqui para frente, ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai fazer assim e vai voar para frente. Se você puxar aquela mesma manete aqui para baixo, para trás, quer dizer, né? Ele vai fazer assim, ó. Tum. E para um lado e para o outro da mesma maneira. Ele vai fazer assim. Ele não vai girar, ele só vai movimentar assim. Girar é o do lado esquerdo, que eu te falei agorinha. Certo? Então vamos lá. Tudo que você vê quando ele tá voando é você, ou tudo que a câmera filma quando tá voando, você vê no aplicativo no celular ligado no Wi-Fi do próprio drone. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Primeira coisa, vou pegar meu celular, vou pôr aqui no suporte. O rádio vem com esse suporte aqui atrás. Você só gira ele aqui, ó. Gira ele aqui, põe aqui na frente aqui. Módulo GPS é esse botãozinho aqui e esse aqui pra cima. Ele já tá os dois modos GPS. Por enquanto é o que eu aprendi, viu, galera? Eu li pouco, eu já tava naquela fissura de fazer o primeiro voo, né? Então eu já aprendi logo o modo GPS, que é o mais seguro, ainda mais para quem tá aprendendo. Então é muito importante vocês aprender a fazer também, quem comprar ou quem for usar o de alguém ou sei lá, entendeu? É calibrar o modo GPS antes de decolar, porque se você perder sinal qualquer coisa, ele volta para cá sozinho, né? Sem nem você pôr a mão no rádio. Você pode desligar o rádio, sentar na cadeira, esperar abrir a serviço para ele descer. Ele vem. Ele voa 500 metros de distância e 1.500 pés de altitude. Ele é capaz de voar 30 milhas por hora. Mas é bem rápido, né? 30 milhas por hora dá o quê? Dá 50 km por hora, mais ou menos. Quase 50, 55 km por hora. Velocidade máxima dele. Não é muito recomendado, não, mas ele é capaz de voar a essa velocidade. Dependendo do vento, ele até embala mais um pouquinho. Deixa eu botar a câmera aqui na posição assim. Aí. Bom, então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui agora é ligar o transmissor. Te ligo o transmissor. Power, tá ligado aqui. O receptor, né? Agora nós vamos ligar o transmissor, que na verdade é o rádio, né? Ligamos o rádio. Agora eu vou ligar o drone. Aperta uma vez, aperta de novo e segura. Ó. Ele vai acender essas luzes embaixo aqui, é muito importante saber. Aqui tá indicando que ele tá fora, ele não tá calibrado no para voar por satélite. Ou seja, se você decolar ele aqui agora, você pode decolar, mas ele não volta para cá se você se perder, não. Você tem que dar um retrato, ele volta pilotando na mão. Quer ver? Para decolar é fácil aqui, ó. Você só pega o controle e faz isso aqui, ó. Aqui, se eu der manete agora, ele vai embora. Se eu der manete para cima aqui, é só acelerar ele. Entendeu? Só que eu não vou fazer isso agora. Então eu aperto aqui para baixo e seguro. Aí ele corta os motores. Aí para fazer a calibragem, galera, a gente tem que pegar esse botãozinho aqui e fazer ele essa paradinha aqui, ó. Tá vendo que as luzes de baixo dele aqui, ó, ficaram amarelas e firmes. Ou seja, aqui ele tá falando que você pediu o sinal de satélite, entendeu? Ele entendeu que você pediu o sinal de satélite e tá pronto para calibragem. Ele tem uns sensores aqui no trem de pouso dele aqui, que é justamente do satélite. Você tem que girar isso aqui 360 graus. E essa luzinha vai ficar verde. É suposto que vai ficar verde aqui. Aí, ficou verde. Aí você vai pro próximo. Vou botar aqui embaixo pra poder. Deixa eu botar aqui assim. Isso aí. Agora, depois que essa aqui ficou verde, a gente vira ele assim e gira ele com a câmera apontada para baixo, 360 graus também. Aí, na hora que essa luz começar a piscar, aí piscou, você põe ele aqui no chão. Certo. Olha lá. Agora ficou verde. Isso quer dizer
Quando ela tá verde piscando agora, isso quer dizer que ela captou o sinal. Ele tá ligado no satélite. Mas como é que você vai saber quanto satélite ela tá pegando? Agora que vem a brincadeira boa. O aplicativo. Entendeu? A gente põe o celular aqui. Deixa eu fazer aqui para vocês acompanharem. Bom, então aqui eu vou voltar aqui para vocês acompanhar desde o comecinho. Vem aqui nos settings, Wi-Fi. Vou abrir a conexão Wi-Fi e já vai me dar aqui, ó, Phantom, né, que é o drone. Eu clico aqui, tá, já está conectado, já conectou, porque como eu já tinha conectado antes, fica gravado aqui na memória do celular. Beleza. Então o meu celular está conectado, o celular está conectado com esse receptor que manda o sinal pro, que manda e recebe o sinal do drone. Aí a gente vem aqui no aplicativo DJI Vision, que é o aplicativo do drone. Aqui tá me dando a luzinha verde, indicando que tá pronto para voar a criança, né? Tá prontinho aí. Então, vamos lá. Vamos aqui. Quando você vai nessa opção aqui, ele já te joga na imagem do drone lá. Aqui no aplicativo tem essa paradinha aqui que é a câmera, o ajuste da câmera para cima, para baixo, né? E tem também esse globinho aqui, ó. Se você clicar no globinho e eu fizer assim com o controle, a câmera abaixa. Olha lá, ó. Se eu virar o controle assim, olha lá a câmera mexendo lá, ó, para cima. Entendeu? E esse comando aqui de pilotar, ele move também um pouquinho a câmera. Além de girar o helicóptero, ele dá um pequeno movimento suave na câmera lá, como vocês podem ver aqui no aplicativo. Certo? Aí aqui você tem a opção de fazer vídeo e fazer fotos. Para fazer vídeo, basta clicar. Vai começar a piscar vermelhinho aqui. Vai começar a rodar o primeiro vídeo. Para você tirar a foto, não é possível tirar foto durante o vídeo. Você tem que fechar o vídeo, certo? E tirar a foto. Clicando na foto e tira a foto. Beleza. A qualidade de resolução. A gente clica aqui embaixo nessa catraquinha aqui. Aí já vai me dar a opção aqui, ó. 720 pixels por 60, por 30, 480. Eu escolho aqui. Essa aqui, por exemplo, 1080. Né, que eu escolho se eu quero a câmera wide, né, ou mais fechada. Super wide ou mais fechada. E essa aqui, ó, que é 1080i 60, que é para fazer vídeo em slow motion, né, que é câmera lenta. Você usa 60 frames por segundo para fazer vídeo em câmera lenta, né? Você reprisar a câmera lenta sem perder qualidade. Então eu vou botar aqui no modo 720 pixels para poder voar por 60, né, que é para manter uma qualidade legal. Aí dou OK. Aqui já está falando que a câmera tá configurada para 720 pixels. Aqui eu posso escolher as fotos para salvar em formato JPEG ou RAW. Aqui o ISO 200 automático, que eu não sei o que é isso ainda. Isso aí é quem sabe mexer com máquina fotográfica profissional. Isso aí vai ajustar a parada, entendeu? Outra coisa, onde é que fica salvo os vídeos, tio Coso? Os vídeos e as fotos ficam salvas aqui, ó. Aqui tem um memory card aqui de 32 GB, é o máximo que ele suporta. Ele, se você comprar um de 64 colocar, ele não vai gravar vídeo nem foto, porque ele não suporta, só até 32 GB, o que é bastante, né? Dá para filmar bastante coisa. Bom, aqui no cantinho aqui, ele tá me dando aqui, ó. Ele tá me dando aqui 5 satélites, cartão de memória, a bateria, a carga do receptor, que é essa paradinha aqui, tá 80%. Então, a carga do drone tá 94%. E a paradinha, 5 satélites, tá conectado com 5 satélites. Então, vamos lá. Vamos. Agora eu vou botar ele no chão ali,
e vou fazer outra calibragem de novo, entendeu? Porque eu não vou decolar em cima da mesa. Então é sempre bom você colocar ele numa área mais aberta, porque apesar de ser calibrado no ponto de decolagem, na hora de pousar, às vezes ele muda, pode mudar a questão de algum 1 metro, mais ou menos 1,5 metro do ponto original onde você decolou, de distância de raio, que ele identifique aquela é a área dele, entendeu? Então não é exatamente cronometrado em cima onde você pôs, não. Às vezes ele vai um pouco, pousa um pouquinho mais para um lado, um pouquinho mais para o outro, mas sempre uma distância de no máximo 1,5 metro de distância do ponto original, certo? Aqui, ó, tá vendo ali, galera, ó, seis satélites, tá azulzinho, o satélite tá azul. O drone agora até ficou azul, ou verde, né? Quer dizer, as luzes tá verde, significa que ele tá pronto para voar de modo satélite, ligado do satélite no GPS. Então vamos lá, eu vou fazer uma pequena decolagem aqui e vou mostrar umas manobrinhas básicas aqui para quem quer começar a fazer a brincadeira aí, beleza? Deixa eu botar a câmera aqui no pé da mesa. Eu arrumei aqui meu suporte de câmera aqui, ó. Improvisado aí, para poder fazer esse vídeo para vocês. Esse pequeno tutorial a respeito do drone, galera. Deixa eu pegar uma outra parada aqui, para poder ajudar a deixar a câmera na posição certinha ali para vocês. É o profissionalismo. Aqui a gente vai. Pronto, vou pegar um pedaço de papel aqui. Que eu ajeito a posição certinha da câmera aqui primeiro para vocês curtirem. Então, tudo que você tá. Quando você tá voando, o legal é que quando você tá voando aqui, ó, na tela aqui, você vê tudo, né? Por exemplo, vou passar aqui, ó, a minha mão aqui em frente à câmera aqui, ó. Olha lá, você tá vendo tudo aqui, ó. Tá vendo? Em frente à câmera do drone. Ele tem um pouquinho de lag, galera. É bem pouquinho, mas tem um lagzinho. Certo? Deixa eu botar esse papelzinho embaixo da câmera, que eu vou apontar um pouquinho para baixo. Aí. Acho que aí tá bacana. Pô, então vamos lá. Eu vou botar o drone aqui. É uma área aberta. Certo? E vou pedir o sinal de satélite de novo. Muito importante eu pedir o sinal de satélite também, apontar o receptor pro drone. Então, você faz isso umas 5 vezes, para cima e para baixo, do primeiro de cima até o último, porque tem uma paradinha no meio também. São três posições. Da primeira para a última, 5 vezes e sobe. Deixa os dois botões para cima. Ele já ficou amarelinha a luz ali. Eu vou lá agora fazer a calibragem. Deixa apontado aqui para ele. Vamos com cuidado aqui, né? Enquanto. E aí eu vou girar ele aqui. Parece ser complicado, galera, mas é bem simples. Agora já ficou verde, aí eu giro ele da outra maneira. Tá piscando amarelinho. Agora ele vai me falar se já tá pronto. Tá pronto. Ele tá falando 7 satélites, daquele jeito que eu te mostrei. E ele já tá piscando verde. Vamos fazer a decolagem. A decolagem. A decolagem, galera. Ó. Aí já tá. Já tá pronto para decolar. Além das fitas vermelhas em cima, os adesivos, ele tem as luzes vermelhas embaixo para você que quer enxergar ele lá de cima. Pra enxergar ele lá de cima tem que, né, tem que estar com as luzinhas aí para você poder identificar a posição à frente do drone. Para decolar isso aqui, ó. É bom nunca acelerar devagarzinho, não. Você dá uma acelerada rápida e já dá uma subidinha, porque se tiver uma graminha, um vento, ele vai ficar querendo decolar arrastando no chão e não vai dar certo. Pronto. Aqui eu já decolei, ó. Aí, ó. Você tá vendo que ele tá voando num raio de 1,5 metro, 2 metros em volta, né? Deixa eu subir mais um pouquinho.
Isso aí, galera, é porque tem uma média de... tem um ventinho leve aqui, entendeu? Aqui é a manobra que eu falei, ó, pra direita, pra esquerda, direita, esquerda. Aí solta o comando e fica estabilizado no ar. Ele tem um sinal de GPS, então se eu for pra esquerda e soltar aqui, ele vai lá e vai voltar sozinho, ele fica estabilizado. Ele vai lá e volta aqui assim, na área mais ou menos onde eu soltei o comando. Eu vou na área que eu soltei o comando. Certo? Então aqui, ó, pra trás, ó lá, ó, pra frente, pro lado, pro outro. E a câmera, ela tá sempre estável, por causa do gimbal, do estabilizador. Deixa eu trazer ele aqui pertinho da gente. Ele reconhece que eu tô chegando perto dele. E aí ele vai se afastando. Ele sente, galera. Deixa eu botar o rádio aqui. Olha lá, onde é que tá o rádio lá? Ele tá voando sozinho, ó. Deixei o rádio lá. Ele tem um sensor de captar objeto perto dele. Olha eu chegando pra perto dele e ele subindo aos poucos. Não é uma coisa rápida, mas ele sente, tá vendo? Sozinho. Muito louco. Aí ele vai... Meu telefone tocando uma hora dessa, né? Aí é brabo, né? Agora eu ligo de volta. Olha lá, a câmera tá posicionada ali, ó. Deixa eu desligar esse telefone aqui. Pronto, voltou. Pra trás ali, neném. Pra trás. Certo, então vamos lá. Eu vou mostrar pra... Vou mostrar pra vocês aqui a câmera, ó. Deu pra ter uma noção aí da parada que estabiliza ele? É isso aí. Então ele serve para fazer outras filmagens. Então agora ele tá voando aqui. Eu vou botar o vídeo para gravar. Vou botar o vídeo para gravar. Eu venho aqui e clico no vídeo. Tá gravando. Tá gravando. E tudo é movimento sensível, galera. Bem pouquinho mesmo, ó. Bem de leve, ó lá, ó. Pra frente. Olha, movimentos leves. Você entendeu? Então o drone é isso, galera. Esse é o novo aplicativo do Chocoso. A gente vai brincando. Vamos fazer uma filmagem rápida lá em cima e descer ele. Olha lá, ele tá lá em cima, galera, ó. Vai subindo. Certo? Suponhamos, eu vou desligar o rádio. Vou pedir para voltar para casa no modo Go Home. Eu venho aqui, ó. Faço aqui, ó. Tchup. Olha lá, presta atenção. Eu sem pôr a mão, hein, galera. Presta atenção. Ele tá se achando sozinho. Ele tá se corrigindo. Aliás, vou fazer melhor pra vocês. Ele tá achando o ponto ali, mas olha aqui, ó. Vou desligar o rádio, hein. Vou desligar o rádio.
Desliguei o rádio. Lost control signal. Eu liguei o rádio e tá falando aqui, ó. Coming home. Tá vendo aí? Coming home. Eu sem pôr a mão, galera. Ele tava voando lá em cima lá. Aí ele falou. Eu perdi o sinal do rádio, né? Eu desliguei o rádio aqui. Aí ele logo aqui já avisou aqui no aplicativo que ele vai voltar pra casa. Então deixa eu baixar a câmera aqui e acompanhar aonde que ele tá. Ele vai vir pra casa agora. Ele tá só arrumando a posição dele lá. Lost control signal. Tá sem o sinal. Coming home. Tá vendo aí, galera? O rádio tá aqui desligado, galera, ó. O rádio tá desligado. Olha lá, ó. Ele tá piscando a luzinha, uma luzinha laranja embaixo, avisando que ele tá no módulo coming home. Ele tá pausando sozinho, galera. Olha lá. Olha lá. Olha lá, ele sozinho, galera, ó. Eu tô nem pôr na mão, olha lá, ele descendo sozinho. É, num raio, né, nem, é de mais um pouquinho, ó. Ó, ó. Vamos acompanhar. Ele vai pousar e vai desligar sozinho os motores, galera. Pirou o cabeção aí, né, irmão? Então, esse é o drone, galera. Esse é o drone, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. E é isso aí. Ele só pousou sozinho aqui dentro de casa, nessa pequena área aqui de distância aqui que eu decolei dali, né? Tem mais ou menos uns 2,5 metros. Eu achei que era 1,5 metro, mas até uns 2,5 metros de distância do ponto original. Então é por isso que é bom ter decolado de uma área aberta, porque aí evita ter problema. Se eu quiser voar de novo, eu ligo o rádio aqui e subo pro modo GPS aqui, ó. Pronto. Já tá no modo GPS, já tá no meu comando de novo. Então é isso aí. Vou só trazer ele pra cá, vou pousar ele manualmente pra vocês verem. Agora é eu que tô pilotando, galera, ó. Vou trazer mais perto aqui. Pra pousar é bem fácil. Você para no ponto mais ou menos onde você quer e vai diminuindo a altura dele, a altitude. Aqui, ó. Vai controlando. Às vezes o ventinho. Pronto. Agora eu seguro aqui até embaixo. E ele desligou lá. Muito importante também, pra finalizar, é que é o seguinte. Antes de você desligar todo o sistema, você desliga aqui, ó. Fecha o vídeo. Fechou o vídeo. Beleza. Se você não fechar o vídeo aqui que você tava fazendo e desligar o sistema do helicóptero, a bateria, os trem, o vídeo não vai prestar. Vai danificar o arquivo. Entendeu? Vai corromper o arquivo e aí não vai prestar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. E um abraço, galera. Então, esse é o Phantom 2 Vision Plus. Beleza? Para quem quis saber, o valor aqui nos Estados Unidos é US$ 1.400. 1.388, na verdade, com o acessório. Que veio, que é essa armaçãozinha aqui, que veio separado, não tinha no pacote, e uma bateria extra. Beleza? Valeu, um abraço, espero que vocês tenham curtido aí, um pouquinho, falando aí, mostrando pra vocês o drone, galera, o drone nervoso das filmagens aqui do canal Tio Coso. Valeu, um abraço, fica com Deus.